Gente, bom dia! Que dia lindo! Meu Deus, quanta gratidão! Eu estou aqui com meu café e hoje eu decidi gravar esse vídeo aqui ao ar livre, só para compartilhar a beleza desse lugar com vocês. E, pessoal, conforme prometido em um outro vídeo, eu estou fazendo este aqui para falar sobre como foi encontrar o meu primeiro emprego aqui na Califórnia. Quando eu cheguei aqui, eu não dirigia. Enquanto meu esposo trabalhava, eu ficava bastante tempo em casa sozinha, e justamente pelo fato de eu não estar dirigindo na época. Então eu dependia dele para me levar para todos os lugares. E o que, por sinal, ele não se importava. Ele não se importava de forma alguma. E vale dizer que tudo aqui, pessoal, é muito longe. Para ir de casa caminhando, por exemplo, até o mercado, eu tinha que caminhar uns 20 minutos de ida e 20 minutos de volta. Eu até que poderia, mas não era algo conveniente, né? Então eu disse para o meu esposo que eu queria fazer alguma coisa, né? Mas assim, esse alguma coisa que eu me refiro seria trabalhar. Mas trabalhar por aqui, eu tinha que dirigir, o que era algo que eu morria de medo. Gente, como eu morria de medo de dirigir. E ônibus não é algo aqui de fácil acesso na região onde eu moro. E foi então que eu tomei a coragem e eu decidi aplicar para tirar a minha driver license, que é a carteira de habilitação. Eu consegui a habilitação em pouquíssimo tempo. E, enfim, aí comecei a dirigir e a jornada de busca ao meu primeiro trabalho começou. Eu não fazia a mínima ideia do que eu faria por aqui, porque eu não achava o meu inglês bom o suficiente para trabalhar, mas eu queria. Na verdade, todos achavam meu inglês bom o suficiente para me virar, mas eu duvidava muito na época, sabe? O medo de abrir a boca para mim era maior do que qualquer outra coisa, vergonha de falar algo errado, das pessoas rirem de mim. Olha só que bobagem minha. Foi então que meu esposo me deu uma ideia de trabalhar com crianças. Seria como unir o útil ao agradável, já que eu queria aprender inglês, eu queria aprender sobre a cultura aqui, e eu queria aprender como era educar uma criança nesse país, já que estávamos, né, planejando em ter um bebê. Bom, eu fiz aplicação em algumas creches, escolas, e então eu fui chamada para entrevista. Delícia. Eu fui chamada para entrevista em uma escola linda, gente, linda, com um lago no fundo. Na época, eu procurei trabalho por um site que se chama Craigslist, que na época ele era muito bom, mas esse site ficou muito ruim e, enfim, uns anúncios estranhos que hoje em dia eu não indico para ninguém, devido a coisas ruins, né? Teria acontecido com pessoas através dos anúncios nesse website. Eu fui chamada para entrevista e durante a entrevista eu estava muito insegura, como vocês podem imaginar. Então eu disse para a diretora da escola que estava me entrevistando de que o meu inglês não era muito bom. Ela disse: não se preocupe, tem outras pessoas que trabalham aqui que têm o inglês como segundo idioma, e se você trabalha com crianças, você aprende com elas também, pode ter certeza, e vai ser ótimo para você aprender inglês com as crianças. Gente, aquilo trouxe esperança para mim, sabe? E eu acho que ela conseguiu sentir isso. E dia seguinte eu fui chamada para ir até a escola fazer um teste, onde eu deveria passar algumas horas com as crianças, e eu fiquei animada. E eu disse ao meu esposo sobre a entrevista, sobre o teste. Ele ficou feliz por mim, mas ele pediu que eu me atentasse à forma com que eu ia brincar com as crianças, a forma de como eu ia tocar numa criança, porque, enfim, ele sabe como nós latinos somos muito de tocar,
somos pessoas calorosas, a gente gosta de receber afeto, a gente gosta de dar afeto, e aqui já é diferente, principalmente quanto em relação à criança, sabe? Bom, eu sou uma pessoa vinda de uma família grande, somos afetuosos demais. Então achei isso um pouco difícil para mim me controlar, mas enfim. Eu cheguei na escola e o teste que eu faria consistia em observar, né, as crianças de 2 a 2 anos e meio, fofas. Quando eu cheguei na sala, as crianças e as professoras estavam no playground, que é como se fosse um parquinho, né, no fundo da escola. As professoras, gente, elas foram muito bem receptivas e me disseram que eu poderia brincar com as crianças, eu poderia ler livros para elas, ou eu poderia apenas observá-las para que elas não se machucassem ou machucassem um coleguinha, né? Depois de uns 30 minutos lá, tentando manter uma postura amigável, eu não conseguia me conectar com as crianças, porque eu não me sentia eu, sabe? Eu estava nervosa por causa das palavras do meu esposo, eu estava insegura por causa do meu inglês ser limitado, e eu morria de medo de falar alguma coisa e ser mal interpretada, sabe? E também pelo fato de eu estar em um ambiente sendo observada por 3 pessoas, sendo avaliada por essas 3 pessoas. Gente, foi muita pressão. Essa 1 hora e meia, para mim, pareceu o dia todo. Eu voltei para casa muito desanimada e eu tinha certeza que eu não tinha me saído bem. Bom, se passaram 2 dias e eu não ouvi nada da diretora. Foi então que eu liguei na escola e ela disse que conversou com as professoras que me observaram, e as professoras disseram para a diretora que não sentiu nenhum entusiasmo da minha parte em trabalhar com crianças e que talvez aquela não fosse uma boa posição para mim, porque trabalhar com criança exige carisma, olha isso, e eu não demonstrei. Gente, eu fiquei tão arrasada, porque carisma é o que eu mais tenho. E eu amo crianças. Como eu não sabia ainda explicar para a diretora o motivo pelo qual eu reagi daquela forma, eu apenas disse, ok, thank you, e desliguei. Quando meu marido chegou em casa, eu disse para ele que eu havia perdido a grande oportunidade do meu primeiro trabalho aqui. Só que, claro, eu não culpei ele. Ele sentiu péssimo, porque ele sabia que foram as palavras dele que no caso me bloqueou, sabe? E, enfim. Aí, no dia seguinte, gente, vocês não acreditam. No dia seguinte, eu recebi uma ligação de quem? Da diretora da escola. Ela disse que queria me dar uma outra oportunidade, pediu que eu começasse a trabalhar lá na semana seguinte, perguntou se eu aceitaria trabalhar de segunda a sexta, 3 horas por dia, das 15 às 18 horas. Gente, eu aceitei na hora. Aí eu fiquei pensando o porquê dela ter mudado de ideia, sabe? Pra aí, 3 anos depois, eu descobri que o meu esposo entrou em contato com a diretora da escola, sem que eu soubesse, e explicou o motivo pelo qual eu não fui tão bem durante a entrevista, ou melhor, durante o teste. Ele disse que era por culpa dele, que ele tinha dito coisas assim que me bloquearam, né? E ele deu um feedback ótimo meu para a diretora, porque ele conhecia a forma com que eu trabalho, ele sabe a pessoa séria que eu sou, enfim, ela decidiu me contratar. Eu comecei trabalhando, gente, como auxiliar de professora. E eu gostei tanto de trabalhar na escola e com crianças, todos gostavam de mim e do meu trabalho também. Mas sempre tem aquela pessoa, né, para tirar a gente do sério, para testar a paciência nossa. Eu trabalhei com uma senhora que sempre que podia tentava me colocar para baixo, e por eu estar trabalhando na escola, exigia uma certificação para trabalhar com crianças.
Porém, na época, a certificação não era exigida para trabalhar 3 horas por dia. E eu nunca ficava sozinha com as crianças também. Aí um dia ela me humilhou de uma forma que eu chorei. E aí a diretora ficou sabendo, ela veio conversar comigo e com essa senhora, que teve que me pedir desculpas. As desculpas foram aceitas e naquele dia eu prometi para mim mesma que jamais deixaria alguém me fazer sentir daquela forma que eu senti, em lugar nenhum, principalmente o ambiente de trabalho. Foi então que eu comecei a fazer pedagogia em silêncio. Apenas a diretora da escola sabia que eu estava fazendo pedagogia porque exigia, ela tinha que assinar alguns documentos para a faculdade, né? Então, depois de alguns anos, eu fui promovida a professora. Pouco tempo depois, eu me tornei uma das diretoras da escola e chefe daquela senhora que me humilhou. Mas acredite, ela me viu subir de uma forma sutil e educada, e mesmo sendo a chefe dela, eu jamais a fiz sentir como ela me fez. Eu fiz questão de ser uma ótima chefe para ela. Até que um dia ela veio até mim e me disse: "Você é uma menina muito dedicada. Eu sabia que você chegaria longe. E me desculpe pelas aquelas coisas que eu falei para você no passado." Eu disse para ela não se preocupar, porque as palavras que ela me disse, gente, serviram de degraus para mim subir, para eu me educar e buscar o melhor de mim, sabe? A atitude grosseira dessa pessoa me ajudou muito a subir de degraus e alcançar novos horizontes. Eu fiquei na escola num total de 15 anos e, embora eu não esteja mais lá, até nesse exato minuto, eu sou grata a cada uma das pessoas que eu tive o prazer de trabalhar. Onde nem tudo, né, foi um mar de rosas, mas, mas eu fui grata. Lá eu aprendi sobre compaixão, sobre não levar as coisas para o lado pessoal. Eu aprendi que cada pessoa tem uma personalidade diferente e por mais que a gente não concorde, por mais que a gente não goste, a gente tem que aceitar e respeitar, né? Ou melhor, não é nem aceitar, mas respeitar, essa é a verdade. Eu aprendi sobre trabalho em equipe, liderança, respeito à individualidade do outro. E eu trouxe isso para a minha vida, e esses aprendizados me trouxe para a carreira que eu estou hoje. E que depois eu faço um vídeo sobre isso também, da carreira que eu estou hoje. Mas algumas coisas que eu aprendi, eu quero passar para vocês, por exemplo, a coragem para enfrentar desafios. Eu tive coragem de buscar um emprego, mesmo com a insegurança em relação ao meu inglês. Eu decidi tirar a minha carta de motorista para dar um passo à frente e buscar por oportunidades. E através disso, eu quero te dizer o quanto é importante sair da nossa zona de conforto e se arriscar para a gente chegar longe. Gente, às vezes a percepção que a gente tem sobre a nossa habilidade é mais negativa do que a realidade. O apoio do meu esposo, para mim, foi fundamental. Eu aprendi que ter uma rede de suporte, de apoio, pode fazer toda a diferença, por mais que o suporte venha de apenas uma pessoa. A experiência com as crianças, mesmo que desafiadora, foi uma oportunidade valiosa de aprendizado para mim. Eu aprendi que a prática é uma das melhores formas da gente se desenvolver. E eu continuo aprendendo isso. Trabalhar com crianças me ensinou sobre a importância da empatia, da conexão emocional. Mesmo em um ambiente onde as demonstrações de afeto são diferentes, a compreensão e o carinho são essenciais.
Eu aprendi que as críticas, elas podem ser dolorosas, mas também são oportunidades de crescimento. O feedback da diretora, por exemplo, me fez refletir sobre como posso melhorar e me adaptar. Às vezes as pessoas interpretam um feedback negativo como algo ofensivo, sabe? Mas se você olhar de um ponto de vista diferente, é algo que pode te impulsionar e te fazer melhor, porque isso vai fazer você buscar pelo melhor. A trajetória de auxiliar de professora a diretora mostrou para mim que a resiliência e a disposição para aprender podem levar a gente a grandes conquistas, mesmo quando o caminho é difícil. Gente, olha que foi difícil. Trabalhar com pessoas de diferentes personalidades e origens me ensinou a importância do respeito e da valorização da diversidade, sabe? Cada indivíduo traz algo único e a gente, sabendo respeitar essa diversidade, só temos a ganhar. E a gente ganha o quê? A gente ganha o aprendizado. Eu sou grata por cada pessoa que conheci e cada desafio que enfrentei. Essas experiências moldaram quem eu sou hoje e me prepararam para futuras oportunidades. Eu espero que a minha história possa inspirar outras pessoas que estão enfrentando desafios semelhantes em suas jornadas, dentro ou fora do seu país de origem. Pessoal, jamais duvide do quão longe você pode ir. Você pode ir tão longe se você acreditar em você, se você colocar objetivos na sua vida, se você colocar um goal e dar um passo de cada vez, você não tem ideia quão longe você pode chegar. Eu ainda não cheguei onde eu quero estar, mas eu estou muito perto. E então use isso, use o seu aprendizado, use a sua sabedoria para chegar longe. Bom, eu vou ficando por aqui, tá? Meu café já até esfriou, mas eu vou ficando por aqui e a gente se vê no próximo vídeo, tá bom? Um beijo. Tchau, tchau.